O gol marcado, né? O primeiro gol, o que que significou? Qual foi a importância? Importante, né? Acho que a gente que trabalha ali na frente sempre está querendo buscar os gols a todo momento. E feliz pelo primeiro gol com a camisa, também feliz por ter ajudado a equipe, né? Acho que é uma vitória muito importante. Então, acima de qualquer coisa, o gol ele é importante para mim, mas a vitória ela é muito mais. Você é natural de onde, Nicolas? Nasceu em qual cidade? Alegria, Rio Grande do Sul. Quem nasce alegria é o quê? Alegriense. E sobre gol, queria que você falasse. É o primeiro de muitos, com certeza essa é a tua ideia, né? Eu espero que sim, espero que eu consiga ter o aproveitamento dos meus últimos clubes, né? Sempre consegui atingir metas boas e espero que aqui não seja diferente. Espero que eu, além de atingir meus objetivos coletivos, eu consigo atingir meus objetivos individuais, né? Trabalhar muito para isso, mas espero que seja o primeiro de muitos, sim. Após a última vitória de estar tão bem, se o Ceará tem uma semana inteira livre para descansar, treinar, né? Para poder entrar em campo no final de semana antes do Criciúma. Fala para a gente um pouco da importância desse período de treinamento livre e mais tranquilo em relação ao próximo jogo. É importante pelo fato, inclusive, da troca, né? Da comissão, o professor Barroca está tendo um tempinho um pouquinho mais para trabalhar, colocar, implementar o perfil dele, as características dele. E essa semana aberta ela está servindo para isso, né? Ele tá definitivamente colocando o trabalho dele em prática. Acho que isso é muito importante para o momento também, né? A gente vem de uma vitória importante e vamos para dois jogos dificílimos fora de casa. Então, tenho certeza que essa semana de trabalho ela ali na frente vai valer a pena, né? E para a gente sair muito forte do Ceará para fazer dois grandes jogos lá fora de casa. Nicolas, o gol aconteceu numa partida em que eu acho que você foi mais procurado na área, né? O Eric cruzou bola, teve até um lance ali de dois lances ali com empurrões que você teria recebido, né? A arbitragem não marcou as faltas, não marcou os pênaltis, apesar do VAR, mas você foi procurado um pouco mais na área. Isso é um trabalho? Isso já é os atletas entendendo um pouco mais o teu trabalho ali na área, te procurando um pouco mais? Isso facilita também o seu trabalho de fazer gols? A gente, como centroavante, a gente espera muito, né, essa bola na área que cria bastante situações para a gente, mas isso foi um pedido também do professor durante a semana para que a gente pudesse criar mais situações, tentar chegar no último terço do campo e tentar concluir, né? E foi isso que aconteceu, né? A gente criou mais situações, muita ajuda ali dos meias, do Eric também, criando bastante situações, então fui feliz e consegui buscar o meu gol, né, durante a partida. Ô Nicolas, queria que você falasse do reencontro com o Criciúma. O que significa jogar no Heriberto Rios? Qual é o macete? Qual é o truque para tentar lá surpreender? Porque jogar lá é difícil, né? É difícil, sempre foi difícil, né? É uma torcida muito participativa, eles costumam dizer que é o caldeirão deles lá e tem que ser respeitado. É um clube que tem muita história, né? Torcedor vai a campo, torce, participa do jogo, da partida, mas a gente está muito, muito bem acostumado com isso. Quem não é melhor se nós para falarmos de torcida, né? Acho que a gente é totalmente acostumado com isso. Vamos lá muito forte, sabemos da importância do resultado e lá respeitando a equipe do Criciúma, obviamente, porque é uma equipe competente, competitiva também, mas ainda nós somos um dos favoritos na competição e a gente vai lá para jogar, para ganhar. Eu acho que em qualquer jogo que a gente vá nessa competição, o Ceará tem que ir para buscar 3 pontos, sempre respeitando muito bem o adversário, mas a gente vai lá fazer o nosso trabalho. Nicolas, boa tarde, prazer estar falando com você novamente, falando ali depois do jogo. E eu queria saber a sua avaliação como jogador desse início de trabalho com o Eduardo Barroca. Ele sempre costuma falar muito na coletiva que é um início de trabalho. Vocês ainda estão se adaptando? Como é que está esse momento do Ceará? A gente, como eu falei, ele está implementando o trabalho dele, o estilo dele, né? Cada semana a gente vai conhecendo um pouquinho mais no estilo do professor.
É um profissional muito intenso, né? Gosta de trabalhar muito. Isso, ao meu ver, é muito importante. É uma competição que é muito forte, muito longa. Então, a gente precisa estar sempre muito bem, né? Tanto tecnicamente como fisicamente. Então, o professor, ele tem puxado um pouquinho mais nós essa semana. Acho que é importante. E aos pouquinhos a gente vai conhecendo o trabalho dele. Acho que é um cara que tem bastante conteúdo para nos oferecer, varia bastante, tem muitas opções de treinamento. Então, tenho certeza que isso lá na frente vai fazer a diferença, né? E a gente está tentando pegar o mais rápido possível para conseguir os resultados também o mais rápido possível. No domingo vai ter gol do Nicolas? Espero que sim, trabalhar muito para isso, contar com a ajuda dos meus companheiros também. Se tudo der certo, buscar mais um gol sim. Já se foi falado da semana de trabalhos, né? Mas eu queria saber como é que você está avaliando ter, né, uma semana, não ter jogo no meio de semana, poder trabalhar assim, não só para o jogo, mas entender um pouco mais do treinador, da estrutura, para o restante da temporada. É bom, eu particularmente não tive tempo ainda nem para cuidar das minhas coisas particulares, né, na cidade, não consegui ainda me organizar de uma maneira definitiva. Mas o que interessa, que é dentro de campo, é de suma importância. É essa tranquilidade que a gente tem, esse tempo que a gente tem durante a semana para trabalhar, faz a diferença, a gente não vinha tendo. Então ele consegue, o professor consegue implementar trabalhos, ele consegue criar variações, e é isso que a gente tenta aproveitar da melhor maneira possível, né? Essa semana a gente iniciou ela na segunda e o jogo é só no domingo, então faz a diferença, é bacana, né? Porque você acaba conhecendo mais, eu particularmente também preciso conhecer mais, né, do clube, da cidade, dos companheiros, então isso vai ajudar bastante. Acredito que não só a mim, como todo o elenco nesse processo de trabalho. Ô Nicolas, voltando à sua cidade, o nome dela combina perfeitamente com o teu momento, com a tua escolha pelo Ceará, com vestir essa camisa? Acho que sim, né? Eu estou feliz, estou contente, convicto naquilo que eu fiz, na decisão que eu tomei, né? Espero ser muito alegre aqui, muito feliz. É só um começo de um trabalho. Espero que nosso final de temporada termine alegre e feliz, porque a gente vem trabalhando, já vi que esse grupo merece, um grupo trabalhador. É um clube que merece, um clube grande que hoje está jogando numa Série B do Campeonato Brasileiro, mas não é um clube de Série B. O Ceará, sem sombra de dúvidas, é um clube de Série A. Então vamos trabalhar muito para a gente terminar feliz e alegre no final do ano. Nicolas, se não me engano, acho que você ainda não tinha treinado aqui na cidade de Vozão, tinha? Já tinha. Já. Eu quero saber, então, o que é que você achou dessa estrutura do Ceará a mais, sem ser só lá de Parangabuçu? Eu acho que isso que é importante para a base, né? Dar essa condição, ter essas opções para a base. E agora, essa semana, a gente veio um pouquinho para cá, aproveitar as condições do clube da melhor maneira possível, né? A gente estava me comentando que aqui parece que é um pouquinho mais quente, né? Mas absolutamente normal por ser aqui no Ceará. Então, tudo certo, tranquilo, aproveitando da melhor maneira possível, né? E tentando fazer o trabalho bem feito. Só queria te perguntar um pouquinho mais sobre o Criciúma, já que é esse adversário, né? E um adversário que sempre foi muito difícil, né, para se jogar em Criciúma, seja quem for, seja em qualquer circunstância. Mas imagina uma circunstância em que eles estão bem dentro da temporada, grande público, certamente levando a sua torcida lá para ser mais um, coisa que o Ceará ainda não pôde fazer na sua casa, né, Nicolas? Uhum. Como vencer isso? Como ultrapassar isso? Com muito trabalho, né, muita concentração. A gente vai para buscar a vitória, mas a equipe do Criciúma é uma equipe muito boa, muito competente. E a gente tem que saber lidar com isso. Sabemos que terão momentos na partida de pressão e também terão momentos na partida de domínio nosso. Então, eu acredito que vai ser assim, né? Mas saber estudar bem o adversário, ver o que o professor vai falar ainda para nós. Ele já tem passado algumas coisas da equipe e, obviamente, vai nos passar mais. E é se preparar para não sermos surpreendidos e estar em condições para ir lá e fazer um grande jogo. Nicolas, você falou no final da partida passada contra o Tom Mendes que você fez o seu primeiro gol com a camisa do Ceará, que é o Cavani do Nordeste. Uhum. Queria saber de você. E agora, vai ter mais uma
comemoração estilo Cavani nessa partida e nos próximos jogos também? Espero que sim. É uma comemoração que eu adotei há um tempo já e espero que eu possa fazer muitas dela esse ano. E se tiver gol no próximo jogo, com certeza vai ter comemoração do Cavani. É parecida a feição, é parecida. Na verdade, foi um apelido que me deram e eu achei que foi um apelido sempre carinhoso, então eu não tenho problema nenhum, aceito de bom grado e o que importa é eu estar fazendo meus gols sempre. Arco, flecha aí? Como? Arco, flecha aí, bola na rede? Igual na rede, pode ser. Valeu. Rico, só para fechar, qual vai ser o maior desafio, a maior dificuldade que o Ceará pode enfrentar diante do Criciúma? Além da distância e da equipe, acho que a qualidade, né? A qualidade do Criciúma, né? Sabemos das condições que eles têm lá e a gente tem que fazer o nosso trabalho, né? Chega um momento, a partir do momento, a gente tem que parar de se preocupar no adversário e focar no nosso trabalho. Acho que para esse jogo isso diz muita coisa, a gente tem que respeitar até certo ponto, mas a partir de uma determinada situação, a gente tem que saber que nós somos um clube muito grande e vamos a qualquer lugar para sempre vencer. Obrigado a todos.